The Oliver Produções, nossa comunidade dos artistas, cantores, compositores, é um prazer imenso ter você por aqui. Se você caiu de paraquedas aqui no canal, já deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder as notificações. E no vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês, aqui a tela do computador, estamos na nossa página principal, que é o Estúdio The Oliver, né? É, eu quero mostrar para vocês, galera, a viralização dos vídeos. O que acontece? Se você cria um conteúdo, você que é compositor, artista, músico, né? Se você cria um conteúdo que chame a atenção das pessoas, esse conteúdo não precisa necessariamente ser super produzido, né? Mas às vezes, por alguma razão, aquilo cai no gosto da galera e tem uma repercussão. É, tem muita coisa que acontece aqui que fica muito, muito interno, né? Deixa eu tirar meu fone e deixar aqui no cantinho aqui. Enfim, fica muito interno e vocês acabam não tendo a visão da grandeza que é os conteúdos que a gente posta, né? Independente de ter muitos views ou não, mas a gente pode analisar, às vezes, a margem de aceitação do público. Porque o que acontece? Às vezes o seu vídeo ali tem, vamos supor, 100 views. Só que esses 100 views não foi com uma boa aceitação. Ou pode ter sido com uma boa aceitação. Então o YouTube, ele dá pra gente alguns gráficos, né? Que dá pra gente avaliar se aquele material foi bem aceito ou não pelo público. Já aconteceu de eu postar materiais aqui que foram materiais bem produzidos que não foram aceitos e materiais mal produzidos que foram super aceitos. E olha só o contraste. O que acontece é que não tem como a gente saber com precisão o porquê que isso acontece e como, né? Então é muito questão de gosto mesmo das pessoas e é isso que eu quero mostrar para vocês agora. Estou aqui com a nossa página aberta, a nossa página aqui do estúdio, né? Estúdio de criação do YouTube. Temos aqui alguns vídeos, né? Que foram já postados, alguns vídeos que estão na fila. Vamos supor aqui, ó, eu tenho um vídeo que acabou de ser postado. Vou clicar nele. No momento que eu tô gravando esse vídeo, eu acabei de postar esse material, que é do nosso parceiro compositor aqui, né? O Geraldino. E aqui, ó, nas estatísticas do vídeo, por exemplo, eu vou clicar aqui, ó, estatísticas. Aqui a gente consegue ver a margem de aceitação do público. Vocês percebam que aqui, ó, nesse gráfico azul, né, ele ficou abaixo dessa mancha cinza. O ideal é que o seu vídeo ele permaneça dentro dessa mancha cinza ou que ultrapasse a mancha cinza. Se ele está abaixo dessa mancha cinza, significa que o vídeo não está tendo boa aceitação. Mas isso não é culpa, às vezes, da música. Às vezes é o tipo do material que foi postado, né? Às vezes não é. Se fosse um videoclipe, talvez prenderia mais a atenção da pessoa, né? Vamos voltar aqui, vamos fazer uma análise de outros vídeos aqui, ó. Por exemplo, esse daqui, onde eu ensino o nosso público como você pode ver, né? No caso, se o seu canal tá crescendo, nesse conteúdo aqui, em contrapartida, vamos clicar nas estatísticas. Olha só. Em contrapartida, como é um conteúdo que gera o interesse das pessoas, é um conteúdo que já ficou, né? O público já ficou mais preso ao vídeo. Então, percebam que o gráfico aqui, ó, esse gráfico azulzinho, essa linha, tá dentro da mancha cinza. Tá vendo? Então, olha que interessante. Obviamente, não mostrou nenhum valor de receita, porque é um vídeo muito recente. Então, ele vai sendo calculado. Aí, vai mostrar aqui, no caso, a receita, em termos de valores que eu vou receber nesse vídeo aqui. Tá vendo, ó? Vamos ver outro. É bem interessante. Então você que tem um canal no YouTube, você pode avaliar a aceitação dos materiais que você posta dessa forma. Por exemplo, esse vídeo aqui, ó, onde eu falo dos artistas grandes que não ajudam aqueles que estão começando, né? Então vamos ver a aceitação desse vídeo. Estatística. Olha só a diferença. Ele ultrapassou a expectativa. Tá vendo, ó? Então olha só, ele passou a mancha cinza aqui, ó. Todos esses vídeos que eu tô mostrando são vídeos recentes, né? Então, enfim, por enquanto eu perdi um inscrito por causa desse vídeo, né? Então todo o conteúdo que a gente posta aqui, inclusive o YouTube mostra graficamente, até em números, as pessoas que se inscrevem ou se desinscrevem do canal. Mas a aceitação foi muito boa, tá vendo? Deixa eu voltar aqui, ó. Uma coisa que pode chamar muita atenção do público é o thumbnail do seu vídeo. Por exemplo, esse vídeo aqui, ó. O título já chama atenção, né? Então, o nome da música chama-se Machuca Amor. E aí, no thumbnail, o que é o thumbnail? É essa foto que você coloca de capa no seu vídeo. Thumb, em inglês, significa dedão, dedo, né? Thumbnail é aquele dedo que puxa a pessoa, que gera o interesse da pessoa pra assistir. É o gancho que puxa a pessoa pra assistir aquele vídeo. Então, o thumbnail, que é essa foto aqui, ó. Talvez a foto de uma mulher bonita e uma palavra, machuca.
talvez isso tenha chamado a atenção do público. Então aqui nas estatísticas desse vídeo, olha só. Olha a diferença. Olha só como tá o gráfico, ó. Teve um pico de aceitação, aí o gráfico começou a ficar mais retilíneo. Tá vendo, ó? E a nossa mancha cinza tá aqui embaixo, ó, bem distante. Então tivemos uma excelente aceitação nesse vídeo, embora nós perdemos aqui, no caso, 8 inscritos. Esse número aqui, você não precisa se assustar, porque o YouTube, ele mostra, em termos de repercussão, as pessoas que não tiveram interesse naquele conteúdo, e as pessoas se desinscrevem do canal. Mas esse mês aqui, por exemplo, eu vou entrar aqui no número de inscritos que nós tivemos esse mês, ó. Mas nesse mês nós tivemos um aumento de 7.560 inscritos. Então, quando você tá atingindo um público muito grande, é natural você perder 5, 10, 20 pessoas por cada vídeo, né? Mas você ganha muito mais, tá ok? Quer ver? Vamos analisar um outro vídeo só pra finalizar. Pera aí. Olha só, pra vocês verem como é interessante. Esse material aqui, dessa compositora, nossa parceira também, não é um material, digamos assim, super produzido. Mas é um material que jamais eu iria saber que ia dar uma repercussão. Quer ver? Nas estatísticas, ó, olha só. Ele ficou acima da margem, tá vendo? Por alguma razão que a gente não consegue explicar, ele teve boa aceitação. Então, às vezes, você vê um vídeo que a produção não tá muito bem feita, ou tem alguma falhazinha ali na gravação em si, no tipo de material apresentado, mas o material, de forma geral, tem boa aceitação. Tá vendo? Se você gostou do vídeo, se você está aqui a primeira vez, já deixa um like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder as notificações. A gente sempre está trazendo aqui dicas, né, de como você pode melhorar o seu conteúdo. Você que tem um canal no YouTube, você que é um artista, você precisa seguir essa linha de projetos, né, com vídeos, criar conteúdos. E é assim que você vê a aceitação do seu público. Espero que eu possa ter auxiliado você. Qualquer sugestão, quiser comentar alguma coisa aqui, a gente está sempre lendo os comentários. E nós ficamos por aqui, The Oliver Produções. Um abraço e até os próximos episódios.